Amigão, pra lá, amigo. Eu tô ocupado, é urgente? Tá, desculpa que eu tô tendo que... Secretário, mais alguma ocorrência? Tem uma situação ali. No 309, mas tá eu, ruim, tá eu vou ruim, voltar já com as equipes, não? Mas tá pra confirmar, não? Vou confirmar agora. Vai esperar bombeiro de novo.